Nossa, juiz é chato, hein? Não, velho. Ô, suplente! Caneleira! Alguém tem caneleira? Caneleira tem aí? Tem uma só. Preciso de uma caneleira. Cadê a da Suti? A da Suti. Deve estar na mochila dela. Vem. Eu jogou sem caneleira até agora. Pra que caneleira? Nossa, é horrível minha caneleira. Daí as duas, mais uma. Todo mundo precisa? Toma. Aí, ó. Ah, o fiscal ali, ó. Mas você enxerga? Enxerga, bola amarelo. Ah, palhaça. Nossa, ela confunde ela com a bola, pelo amor de Deus. Não pode ser a cabeça dela. Nossa! Vamos concentrar. Entra pro jogo aí. Veio uma. É, filmar não dá pra ver o jogo. Caralho, Elisa, cada um em cada lado. Uma na esquerda, outra na direita. Caralho, você é da frente. Deixa eu vir. Calma. Caralho, que nem esse aí. Boa!